Juliana, mais conhecida como A menina Otto. Acabou. Meu Deus. Meu Deus, eu vou ficar rotando até amanhã agora. Pra finalizar. Olha de boa. Bora, meu. E solta. Ó. Hello, galera! Hoje eu vou fazer aqui pra vocês categoria de arroto. Arrotinho, arroto e arrotão. Arrotinho. Arroto. E arrotão. Alô, Débora. Oi. Golaço. Puxa o braço. Ô, beijo.
Por isso que eu não gosto da Sprite, ó. O arroto não... Ah, porra. Deixa. Cento e 12,9 decibéis.